Fala bruxinha, fala bruxinha. Eu sou o Bruno Lima e hoje vim aqui te ajudar a desvendar os mistérios da matemática. A nossa preparação para a OBMEP 2024. Eu trouxe mais duas questões da prova de 2023 nível 2, primeira fase. Mas antes, você que está chegando aqui no nosso canal, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. A casa é sua. Aproveita para amassar o botão de inscrever-se, ativar o sininho para receber as notificações e as novidades do nosso canal. E você que já está com a gente há muito tempo, você sabe, esse canal é feito especialmente para você. E tá rolando o nosso canal, nosso grupo gratuito no Telegram, onde a gente desvenda juntos os mistérios da matemática. Galera, a primeira questão que eu trouxe pra gente fazer junto é a questão 5, que dizia o seguinte. Joga na tela aí, editor. Janaína resolveu ler um livro de 105 páginas, dia sim, dia não. Nos dias de leitura, ela sempre lê o mesmo número de páginas. Ela começou a ler o livro na sexta-feira e leu até a 21ª página na terça-feira seguinte. Em que dia da semana ela vai terminar o livro? Bom, ele disse que ela lê dia sim e dia não, e ela começou numa sexta-feira e leu até a terça-feira, 21 páginas. Então vamos ver. Se ela começou na sexta, ela leu sexta, domingo e terça. Ela leu sexta, domingo e terça. Ou seja, ela leu durante 3 dias. 3 dias, ela leu 21 páginas. 21 páginas divididas por 3, ela leu 7 páginas por dia. Ou seja, ela lê 7 páginas por dia. E esse livro tem 105 páginas. Esse livro tem 105 páginas. Então, se a gente for fazer a divisão de 105 dividido por 7, olha o que a gente vai ter. 105 dividido por 7, 1, 3, 5, 15. Serão 15 dias. Porém, ela lê dia sim e dia não. Então, o que a gente vai fazer? Se a gente pegar essa sequência, a gente pode fazer no braço e a gente teria o quê? Sexta, domingo, terça, depois quinta, sexta, sábado, domingo. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, aí começa a repetir o padrão. Sexta, domingo, terça, quinta, sábado, segunda, quarta, e aí vai começar. Então o que a gente pode observar aqui? Como são 15 dias nessa sequência, primeiro dia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ou seja, ela vai terminar no mesmo dia que ela começou, quer dizer, no mesmo dia da semana que ela começou, ou seja, ela vai terminar numa sexta-feira. Letra C, mete um xizão aí, meu nobre. Outra questão que eu selecionei pra gente fazer era a questão 10, que era uma questão de álgebra, que dizia o seguinte. Joga na tela aí, editor. Se a B igual a 1/2, BC igual a 1/3 e a C igual a 1/6, qual é o valor de 1 sobre A ao quadrado, mais 1 sobre B ao quadrado, mais 1 sobre C ao quadrado? Galera, vamos observar o seguinte. Aqui dessa primeira informação, a gente tem que a B é igual a 1/2. Se a B é igual a 1/2, você concorda comigo que eu posso dizer que AB, que esse 2 multiplicando para cá, eu posso dizer que 2AB é igual a 1, né? Eu só trouxe esse 2 para cá. Da mesma maneira, com esse daqui, eu posso dizer que 3BC é igual a 1. Onde você quer chegar, Brunão? Se 2AB é igual a 1 e 3BC é igual a 1, eu posso dizer que 2AB é igual a 3BC. De buenas? 2AB é igual a 3BC. Da onde eu posso tirar, já que A, B e C não podem ser zeros, não podem ser zero, eu posso dizer que 2A é igual a 3C, eu posso dizer que A é 3C sobre 2. Guarda essa primeira informação. Agora eu vou relacionar essa com essa daqui, fazendo a mesma coisa, dizendo que 6AC é igual a 1. Então vamos lá. 2AB é igual a 6AC, então eu digo que 2B é igual a 6C, eu digo que B é 3C. Só falta eu relacionar agora essa com essa. O que a gente tem dessas duas aqui? 3BC é igual a 6AC, cortando C com C, eu tenho que 3B igual a 6A, eu digo que B é 2A. Beleza. O que eu tenho a partir daqui? Aí agora eu vou começar a substituir nessas primeiras equações que foram dadas para saber quanto vale cada uma dessas letras. Beleza? Vamos pegar essa aqui, B igual a 2A. Então, onde tem B, entra 2A. Vamos lá, A vezes 2A é igual a 1/2. Então, 2A
ao quadrado é igual a meio. Ou seja, A ao quadrado, esse 2 está multiplicando, passa para cá dividindo. Então, quanto vale A ao quadrado? 4. Isso aqui já é interessante para a gente. Show! Vamos entrar agora aqui, nessa segunda. BC é igual a 1/3. Então, a gente tem B, entra 3C. 3C vezes C é igual a 1/3. 3C ao quadrado é 1/3. Então, C ao quadrado é 1/9. Lindo! Guarda essa informação. Agora, eu vou entrar novamente nessa daqui, só que fazendo o inverso dessa. Se B é igual a 3C, C é igual a B sobre 3. C é igual a B sobre 3. Então, o que, que eu tenho? B vezes B sobre 3 é igual a 1/3. Então, a gente tem que B ao quadrado é igual a 3 sobre 3. Então, B ao quadrado é igual a 1. Tranquilo? Já temos A ao quadrado, C ao quadrado e B ao quadrado. Entrando na expressão, que é a expressão final, a gente tem 1 sobre 1 quarto mais 1 sobre 1, que é o B, mais 1 sobre 1 nono. O que é 1 sobre 1 quarto? 1 sobre 1 quarto é o inverso de 1 quarto. O inverso de 1 quarto é 4, o inverso de 1 é 1, e o inverso de 1 nono é 9. Daí a gente tira aqui a soma desses três carinhas, vai dar 14. Vê se a gente tem essa opção. É a letra C. Mete um xizão aí, meu nobre. E você entendeu essa solução? Fez de uma forma diferente? Quero ouvir aí, quero ler nos comentários de que maneira você pensou nessa questão, essa questão linda de álgebra que caiu na prova do BME, primeira fase, 2023. Espero que tenha te ajudado com essas duas questões para que você atinja esse ano teu sonho de realizar, mais de conquistar mais uma medalha olímpica no BME. E aí, galera? Tranquilo? De buenas? Suavito? Espero que sim, espero que esse vídeo tenha ajudado você a entender esse conteúdo. Se você entendeu, deixa aí o joinha, compartilha esse vídeo com geral. E se você também não gostou, deixa nos comentários o que a gente pode melhorar, que afinal de contas esse canal é feito especialmente pra você. Continue nos acompanhando, que tem muita novidade pela frente. Obrigado pela audiência e valeu!